começo combinando a pantalona branca do Réveillon com a blusa pink. O rosa tem a energia do vermelho e é uma cor excitante e super feminina. Perfeita para começar 2020 arrasando! Eu incluí a camisa na mesma tonalidade para mostrar a vocês como é possível usar a peça da virada em um look para ambiente corporativo, que imprima sofisticação e leveza ao mesmo tempo. A amarração ainda serve para marcar a cintura e o comprimento mais curto, deixando o braço à mostra, passa a impressão de silhueta mais magra. Fica aí a dica para quem quiser esse efeito. Aqui eu usei a mesma blusa rosa como ponto de cor nesse look com a saia branca de lese, que foi a protagonista do look da virada. Como a saia é branca, dá para usar blusas de todas as cores e aproveitar a saia em uma infinidade de ocasiões. Definitivamente, a gente não precisa usar branco só no dia 31 de dezembro. Agora sai a blusa rosa e entra a branca do Réveillon, só que com a saia estampada e transpassada. Esse modelo é ótimo para favorecer o corpo feminino. Ele disfarça quadril largo e harmoniza corpos sem curvas também. Pode ser usada tanto no ambiente de trabalho, com um salto alto, por exemplo, quanto no fim de semana, com uma rasteira ou tênis branco. Esse estilo de camisa como essa permite looks casuais com um toque refinado que eu particularmente amo. Agora outra blusa branca, mas de estilo diferente, cropped e mais jovial. Reaproveitei a blusa do Réveillon aqui com short alfaiataria pink. O look assim já é bacana e super verão, mas eu gosto de algo mais interessante, então acrescentei a terceira peça, um kimono com motivos praianos, pra deixar o look com cara de férias e com ar bem descontraído. Eu gosto muito de peças assim, porque ainda que o look seja casual, elas garantem um toque de requinte à produção. Oi, gente, olha só como que dá para ser versátil só mudando o sapato. O look mais chiquezinho, com salto, e mais casual e bem confortável com tênis branco. Agora é a vez do amarelo do Réveillon ser usado com outras peças durante o ano. Combinei a luminosidade, a alegria, o brilho e a jovialidade do amarelo com a terceira peça do look anterior e o jeans destroyer, moderno e bem fashionista. Eu particularmente não sou muito fã de calça tão rasgada assim, mas eu acho super legal para quem faz esse estilo. Nessa produção, além da terceira peça, que é um super truque para tirar a combinação do lugar comum, a barra dobrada é outro truque que acrescenta charme e rejuvenesce o look. Sem falar que o tornozelo à mostra cria um efeito emagrecedor. Se este for o seu objetivo, inclua essa dica nas suas produções. E para terminar, a mesma regata amarela do Réveillon com a calça jogger super estilosa em animal print colorido. A cara do verão. Look moderno e descontraído. Pode-se usar a barra mais curta ou não. A dica é que com a barra mais curta, a silhueta ficará mais alongada por ter mais parte da pele à mostra. Mas se você não quiser esse efeito, pode usar ela toda comprida mesmo. A
calça jogger já é uma super queridinha minha. Tem vários vídeos aqui no canal, inclusive falando sobre esse truque de estilo, o athleisure, que utiliza peças do universo esportivo para trazer para o street style. E então, vocês gostaram das inspirações para reaproveitar as peças do Réveillon durante os outros meses do ano? Gente, isso é guarda-roupa inteligente. Roupa foi feita para usar, não tem essa de que é do Réveillon e que não pode se usar depois. Não tem limite, você tem que respeitar só o seu estilo e pronto. Bom, eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, curte o vídeo, compartilha. Se não é inscrito ainda, inscreva-se. E obrigado por assistir. Um feliz 2020 para todo mundo. Beijo!